Inspire-se e eu curtida. Sempre diferente, né? Porque o Roberto tem umas coisas assim, não, Maricô? Maricô e uma luz. Num plantão de vendas hoje aqui da nosso lar. O Rio Malé. Bom, o nome já é muito chique. Vamos combinar. A gente mostrou um pouquinho dessas imagens externas, do ambiente e tal. Eu acho que o pessoal já começou a entender que nós não estamos falando de um lugar comum, de um projeto comum. Tem uma força, uma energia, né? E de muita atualidade, né? O momento que a gente está vivendo, né? Que precisa de repensar muitas coisas, não? Com certeza, é um projeto super contemporâneo, um projeto que a gente veio trazer com novidade, com esse frescor, com a modernidade que a construtora tem, uma construtora jovem, com cabeças pensantes jovens. Então, o empreendimento reflete esse momento, o momento que nós estamos vivendo agora, né, depois da pandemia, com a pandemia, o momento da construtora. Isso está tudo refletido nesse empreendimento que a cidade estava merecendo. Então, veio de tudo de uma constância, de uma somatória de elementos para trazer esse empreendimento completamente diferente de tudo que a gente já viu por aqui na Baixada. Nós já tivemos dois momentos com a Maricô e eu já fiquei muito, muito animado, né, com conceitos diferentes, né? Nós estivemos na nossa lar em outro momento e era aquela cara de praia. Eu falei, nossa, nunca imaginava, né, um ambiente corporativo com essa classe, né, com essa maneira, com essa bossa, totalmente diferenciada, né? Aí nós conhecemos num outro Inspire-se o Prime, um apartamento incrível e novamente o Prime é um marco, né? Sim. Já é um conceito diferente da própria construtora, né? É um empreendimento completamente diferente que veio aqui há uns anos atrás, 5 anos atrás, e ele foi um marco na cidade, exatamente como você disse. Ali para trás não havia nada parecido, foi um boom, tanto o mundo do mercado imobiliário da cidade, quanto o mundo do conceito arquitetônico de um empreendimento alto padrão, que é o que a construtora oferece. Então, o Rodrigo, que é o dono da construtora, ele vem sempre pedindo para a gente fazer algo inovador, sempre que seja inovador. E é isso que a gente busca em cada empreendimento. Circular um pouquinho, né? Conhecer um pouco, que eu acho que a gente começa a primeira coisa, o primeiro diferencial. Mais interessante. Isso é culpa do Rodrigo, não? Com certeza, aquela cabecinha pensante dele ali não estava jamais. Área de lazer. É um conjunto que a gente fala, é uma engrenagem que roda. Eu venho com as minhas ideias, mas a ideia é de todos, a ideia é do Rodrigo. O Rodrigo tem muito isso, ele é muito ativo, ele é muito participativo. Então, nada acontece sem ele estar ciente, sem o aval dele, né? Por mais que eu faça, que eu achar, não, legal, vai para o Rodrigo. Posso mandar? Não, o Rodrigo veio, o Rodrigo aprova antes. Então, é sempre feito num conjunto. E isso daqui é um conjunto, né? Esse é o resultado. É só um spoiler, porque eu acho que quem... eu recomendo que quem quer entender melhor precisa passar aqui no plantão para conhecer os detalhes que a gente está reforçando aqui, né? E é claro que aqui é só uma maneira de entender. Nossos catálogos estão incríveis, né? Tudo vai conseguir. Tendo acesso a esse material, você fala, realmente, eu não estou num espaço, num lugar comum, né? A gente vai para o pré-olha. Eu já estou falando... Estava falando do Rodrigo, eu vou ter que puxar o Rodrigo Pacheco e o Guido Matheus, Francisco Matheus. Boa tarde, pessoal. Olha, estou muito impressionado com o que eu estou vendo aqui. Já conhecia os trabalhos da Maricô, mas essa oportunidade aqui no plantão, e eu vi que é ousadia pura. É, muita inovação no empreendimento. A Maricô, uma das grandes responsáveis por isso, e como ela acabou de falar, né, um conjunto de pessoas, uma família, eu costumo chamar a nosso lar de família, porque é uma união muito grande, cada um no seu departamento, mas todo mundo colaborando um com o outro, e o resultado sempre
O resultado está aí, e graças a Deus a gente sempre incrível, tenta fazer o máximo que a gente pode. Maricô, conta um pouquinho desse contexto que a gente tem aqui, né? Nós temos duas torres. Isso. Vejo que nós temos um espaço. Olha que bacana isso. Eu acho que vale a pena chamar a atenção, né? Você tem um espaço, talvez, de serviço e tudo mais, mas vocês primam pela fachada. Olha que fachada é linda. Imaginando isso no contexto aqui da Malé. Então, essa garagem, né, foi uma ideia nossa e conjunta, minha e da Maricô, é uma garagem que eu acredito que no litoral e poucos lugares de São Paulo tem. Tá? Não me lembro de São Paulo nada assim não, hein? É, pois é, por isso que eu falo. É uma garagem panorâmica. Tá? Então, por isso que teve muita gente que achou no início que esse prédio seria embaixo, alguma coisa comercial tal. Não, é uma inovação que eu vi fora do país, passei para Maricô, para falar que ótimo. Então, ou seja, o cara vai estar dentro do carro dele, ele vai ter um visual para o mar até. Né? E dentro do carro da pessoa, ela vai ter uma vista para o mar. Né? Então, isso eu acho que é uma inovação muito importante assim, para o local. O local aqui é muito nobre, né? Um local muito, o mais nobre da cidade. Eu acho que merecia um empreendimento para esse posto. Então vamos contar um pouquinho, vou passar um pouco para cá, né? Eu queria ver um pouco as plantas, né? Posso mostrar um pouquinho? Nós temos quatro plantas diferentes para cada um dos... Cada torre. Cada torre, né? Eu não vou aprofundar aqui, mas me chamou a atenção dois pontos, né, que eu acho incríveis, né? No banheiro da suíte, chuveiro duplo, cuba dupla. Isso é para evitar divórcio. Exatamente. Exatamente. Isso é para evitar divórcio. Aqui, né? Nós estamos unindo a família, não? Esse é o ponto, né? Exato. E uma outra coisa que me chama muito a atenção é a área de serviço, a lavanderia, né? Separada. Essa sim, a gente quer um espaço confinado, né? Sim. Porque a maioria das plantas que eu conheço, a área de serviço, a lavanderia, fica visível da grande área de lazer hoje que nós temos. Exato. Os terraços do mês, é um terraço maravilhoso. Exato. E aí, quando você está lá, você vê a área de serviço. Né? Não, aqui é tudo que é legal isso. Eu acho que de planta, novamente, uma das coisas mais modernas, mais legais e interessantes que eu já vi. Todo o conceito de projeto e parte da Viviane, que é a Viviane Alves de Mello, que é a arquiteta do construtivo, que é a arquiteta que faz o planejamento do empreendimento do edifício. Depois disso, ela em conjunto com o Rodrigo. Depois disso, a gente sempre sente, ele me chama e fala, Maricô, vamos dar uma olhada, ver, já pensando no usuário, já pensando no dia a dia, na família. E é esse que é o diferencial, a gente não é comercial, não é algo comercial. É algo pensado para realmente ser funcional, para ser a comodidade, o conforto, já pensando no uso da família. Lógico, cada família tem o seu perfil, mas a gente tenta trazer o mais possível próximo de uma realidade. E a realidade muda sempre, constantemente. A gente acabou de ter uma mudança de realidade na pandemia, os conceitos de moradia mudam. Então, tudo isso, o Rodrigo preza muito, ele chama, vamos sentar aqui, vamos esmiuçar essa planta, o que você acha disso, o que você acha daquilo. Eu acho legal a gente implementar dois chuveiros, duas cubas, como nós vamos transformar esse espaço, como vamos integrar o fluxo do apartamento, né? Da área de lazer, do terraço, ele está separado da área social, né? Da sala. Você não precisa entrar na sala para acessar a cozinha. Você tem um acesso para a cozinha direto. Então, tudo isso é pensado no uso da família que está habitando. Rodrigo, que são esses terraços? Pois é. O terraço é o nome do meu apartamento. Dois pontos que eu acho muito importante nesse projeto. A Maricô acabou de falar. Os banheiros, né, da suíte master, o banheiro da suíte master, né? A própria suíte master, que nós já fizemos uma suíte maior do que o normal. Nossa, isso, porque normalmente quando a gente vende, nós estamos negociando apartamento,
pessoa tem que aumentar um pouco essa suíte, né? Fazer uma, meio que uma reforma no apartamento para ter uma suíte master maior. Nós já nos adiantamos desse projeto, já fizemos a suíte master com closet, uma suíte maior, né? O banheiro da suíte master é um diferencial assim, muito top. Eu gostei muito quando a Maricô me passou a ideia, que foi colocar dois chuveiros e uma bancada com duas cubas, né? Ou seja, chuveiro senhor e senhora, cuba senhor e senhora. Isso eu acho que inovou bastante o projeto. E eu acho que o mais importante, na época que nós estamos vivendo, nós deixamos espaços para o home office. Eu acho que isso foi o grande pulo desse projeto, tá? Então hoje nós temos espaços disponíveis, espaços excelentes de home office, tanto na suíte master, como no living, e o principal, como você acabou perguntou no início, né? No terraço gourmet, né? Então a pessoa, eu me vi trabalhando com uma vista para o mar no terraço gourmet, né? Com chuva, com sol, a gente está ali no terraço gourmet trabalhando, né? E dentro do nosso imóvel, nosso apartamento. Então, eu acho que esse projeto englobou, nós tentamos englobar todas as necessidades, como o Marco falou, e eu gostei muito do resultado. E o pessoal está gostando muito. Olha, eu estou muito impressionado, desde que eu cheguei, né? Já estava conversando um pouquinho com a Maricô, começando a entender um pouco, né, toda a ideia, e a gente percebe que é muito legal, né? Muito inteligente tudo que tudo foi pensado aqui, né? É isso que eu acho bacana, né? Pensar que vão ter pessoas morando, né? Esse, o empreender, principalmente a construção, vai num caminho muito apropriado, né? Não é só espaço, não é só espacinho, né? É conseguir ter, o espaço adequado, pensando que essa família, né, que viveu tantas coisas estranhas nesse período, né? Crianças em casa, bichinho em casa, saindo um pouco, a gente não sabe quando é que isso termina. Exatamente. Então, normalmente, temos que reavaliar o nosso jeito de viver, a nossa maneira, né? Exato. Francisco, conta um pouco, você cuida de todo o marketing, né? Da apresentação. A gente viu uma apresentação absolutamente impecável. Eu quero levar o catálogo para casa e ficar, sabe aquele jeito que a gente coloca assim na frente? E fica, eu sei que aqui tem, esse projeto vai durar quanto tempo até a finalização dele? De 4 a 5 anos. 4 a 5 anos, sim, né? Eu talvez agora não consiga imaginar comprar o apartamento, mas eu vou trabalhar para dentro desse período, eu quero o apartamento aqui, né? A gente brinca um pouquinho, mas às vezes você colocar isso e ficar com essa é a casa que eu quero, esse é o jeito que eu quero viver, que eu quero morar. A gente aciona algumas coisas na mente da gente que vai projetando. Uma hora você fala, caramba, estou assinando meu contrato com a Nosso Lar. Exatamente. Com um apartamento que eu imaginei. Eu acho que um pouco a vida tem dessas coisas, né? A gente imaginar, a gente entender que é possível, né, atingir sonhos, né? E eu acho que é por aí. É o que eu falei para você, não é só vendas, lógico, é vendas, mas é uma venda pensando na pessoa, no usuário, no habitante, nos habitantes desse imóvel, né? O que eles vão sentir ali, como eles vão viver ali, como eles vão usar esse espaço. Então, a gente traz isso para dentro do projeto. Perfeito. Olha, eu estou vendo uma turminha ali fora que chegou enquanto a gente estava gravando, né? Eu vou convidá-los para entrar. Para adicionar um pouco, né? Adicionar mais simpatia a esse nosso bate-papo, o Roberto e o Nildo, né? Da Aerocotina. Eu vou chamá-los para vir para cá, tá? Vai. Eurocutina Eletrodomésticos. Soluções para sua cozinha gourmet com qualidade, requinte e bom gosto. Bom, Roberto, eu vi que você chegou aqui enquanto a gente estava batendo esse nosso papo. Quem não conhece ainda, Roberto Eurocutina.
Desconhecido Roberto, né? Sou Roberto, loja Cutina Santos. Roberto, a gente estava comentando justamente que empreendimento bacana, né? E que vai muito além dessa preocupação só com pequenos espaços e é a preocupação com uma família que vai morar, com quem vai desfrutar desse espaço absolutamente incrível, né? Ah, eu costumo falar, né, que nos bastidores vocês vão poder, né, participar um pouquinho de todo esse bate-papo, mas a gente fala que a família é nosso lar, o Rodrigo, o Kiko, né, que sempre entrega um conceito diferente para a região. Né? Nós, da Eurocutina, que rodamos o Brasil, né, afora, a referência da Praia Grande hoje é muito positiva para toda a região e vem com um legado muito positivo. Quando a gente vê um empreendimento de altíssimo luxo, com a entrega, né, de projeto de área de lazer assinada por um escritório, né, que não para de crescer, eu até brinquei com a Maricona, né, sou suspeito, um bar, né, dentro do condomínio, né, um espaço de spa, salão de beleza, um espaço games, então tudo pensado com muito carinho para o luxo, né, para essa família que busca um espaço, né, de morar bem. Então, forte sobre muito esse bar, hein? Eu tive uma certa sensação. Esse foi o primeiro? Essa foi a primeira atitude que eu tomei. É isso, né, Cláudio? Então, o que hoje, né, a gente fala que as famílias buscam morar bem, né? A gente tem um empreendimento desse, com pé na areia, né, com todo o espaço de lazer, com resort, até brinquedo nos bastidores, né, que a família nosso lá vem com um empreendimento realmente, né, para você viver bem, bem, super bem e sem precisar sair do condomínio para, né, coisas diversas. Então é muito prazeroso fazer parte, né, e já agradecer o escritório, né, o Rodrigo, o Kiko que estão aqui, que acreditam também no trabalho da Eurocutina. Eu queria só reforçar um pouco, né, a Maricô tem uma coisa. Brinco com ela, né? Ela tem um dedinho pro design que é uma coisa impressionante, né? É diferente. Cada peça que você... As escolhas são incríveis. A gente vê que tem uma preocupação com design, né? Inclusive nas adegas, né? Nas peças que estão aqui na Eurocutina, né? Tem essa preocupação com o design, né? Que de certa maneira, parece até brincadeira, mas o design faz um bem enorme, né? Porque é diferente de você pegar e sentar numa cadeira que foi toda pensada e tem uma assinatura, né? Claro. Ela tem uma ergonomia, mas não é só isso, né? Também tem a questão estética e que nos faz bem os olhos, né? As impressões que a gente tem. E os itens da Eurocutina a gente percebe muito nisso, né? Cada peça não é só um cooktop, não é só, né, um fogão freestanding, né? Não é só isso, né? São peças que trazem, agregam esse design. Isso nos faz muito bem, né? Porque você abre um refrigerador que internamente está, né, todo pensado, né, para a maneira como você vai usar, o nível do que você vai usar muda totalmente, né? A visita no final, aquela noite, madrugada, abrir aquela geladeira, né? Para pegar um item de lá. Nós já pensamos, né, desde o início do projeto, nós já pensamos nos nossos parceiros. A Eurocutina é uma delas, né? Então, nós já fazemos o empreendimento para o nível, o padrão do produto do Roberto, né? Então, para você ter um ambiente que receba um produto do Roberto, um ambiente tem que ser maravilhoso, né? Então, nossos parceiros, não só o Roberto, o Mariano, vários parceiros que nós temos aí, tudo pensado já, calculado, tudo certinho para receber o produto deles. E os nossos parceiros são só produtos de alta qualidade, o Roberto Mariano. A gente fica muito feliz, né? Porque quando a gente chega num espaço desse, né? A gente brinca com a Maricô, né? De pensar, né? Quando eu cheguei, já tinha visto por fotografia um espaço, né, assinado. Então, nós estamos aqui num espaço de vendas,
que o cliente entra e já se identifica com o que há de melhor. Então, se tem uma preocupação em montar um espaço tão delicado, um espaço assinado, com um projeto assinado, imagina o empreendimento e o que vem por aí. Né? Então, né, aguardem o Nick, né, que vem arrasando a maré para entregar o Fiat Lux com você. Bom, eu recomendo, a gente está só mostrando um pouquinho dessas imagens, mas é preciso sonhar um pouquinho, né? Começa sonhando, começa pensando, né? Como eu falei agora para o Francisco, né? O catálogo é tão bacana que dá vontade de pegar e deixar assim, né? Lá na frente do computador para ir imaginando. É o meu objeto de desejo daqui para frente. Pessoal, adorei esse nosso bate-papo. Muito obrigado por abrir esse espaço para contribuir com todo mundo. Né? Obrigado. Mas muito sucesso, estou absolutamente encantado, eu recomendo. Pessoal, esteja nos vendo também. Dê uma passadinha por aqui. Só para finalizar, eu acho que a frase da minha camisa aqui diz tudo, né? Nós construímos o lar dos nossos clientes como se fosse para a gente. Então, eu acho que isso resume o nosso resultado final e todo o empreendimento nosso. Isso aí. Só para fechar, Marechal Mavé 289. Canto do Forte. Mavé, Canto do Forte. Isso aí. Nosso inspiro e estilo da cotina. Eu vou tentar sempre me fazendo fazer coisas diferentes. E eu adoro isso. É isso. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, Maricão.